Opa! Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo Roblox aqui no meu canal. Hoje vai dar vocês conseguirem pegar Robux na sua conta através do APK Mod, que tá muito top. Eu vou estar deixando pra você no comentário fixado desse vídeo, então já dá uma conferida lá, beleza? O download tá muito fácil, então continue assistindo o vídeo aí e é nóis! Então olha só, você acabou de chegar no canal certo. Vai no comentário fixado desse vídeo. Antes de você ir lá no link que eu tô deixando lá no comentário fixado, peço que você deixe o like, se inscreva no canal pra fazer tá funcionando, beleza? Da forma certinha. E também vai tá dando uma ajuda muito grande pra quem tá ajudando vocês aqui agora, trazendo o APK Mod atualizado que acabou de sair aqui pro Robux, beleza, rapaziada? Então olha só, no comentário fixado que eu tô deixando pra vocês, tem o link, beleza? Às vezes pode ser que eu não consiga fixar porque tem canais que não aceitam. E eu vou estar soltando em dois canais meus aqui esse vídeo, beleza? Que é pra estar ajudando todo mundo. Então vá no comentário fixado e escolha lá o... Entre no link, na realidade, né, mano? E você vai estar vendo lá o tutorialzinho de como você vai estar fazendo pra estar instalando aqui da maneira mais certa. Já coloquei 601 Robux aqui na minha conta. Vou estar colocando bem mais todas essas opções que tem aqui, mano, pra eu estar escolhendo. Olha só, já que chegou aqui na minha conta, somente você ativar. E outra coisa, tudo aqui desse Robux você pode estar usando aí na sua conta, que vai estar pegando de boa e não vai estar dando banimento na sua conta. Esse APK Mod aqui tá 100% funcional, beleza? Então, você pode estar colocando vários Robux na sua conta e depois estar desativando ele para não usar mais, beleza? Esse é o diferencial desse APK Mod. Então, seja rápido, vá agora no comentário fixado. Eu tô usando já faz um tempo aqui, né, mano? Eu já trouxe aqui outros tipos de métodos para vocês aqui. Inclusive ontem, o método de ontem, o APK Mod tá totalmente atualizado também, beleza? Mas esse aqui é muito top porque dá pra você desativar e continuar usando sua conta normalmente, que os Robux vão estar continuando na sua conta, beleza? Então é isso, boa sorte pra vocês. No comentário fixado, mano, pra vocês que o link tá muito top, o site tá totalmente top pra estar ajudando você da melhor forma a pegar seus Robux. É isso, tamo junto, família, até amanhã, é nóis.